que era de boa. Louco. Ô Lupin, tem que subir depois. Tem que subir depois, quero ver. Quero ver subir, Lupin. Não, fugindo, velho. Pô, a minha só tá aqui, ó. Chicão chegando, ó. Ó. Olha nós, né? Vai bater aí, Lupin? Não, mas não precisa subir. Vamos descer? Eu disse pra ele que tinha que subir. Tá lá embaixo. Então. Tinha que falar que tinha que subir, né? Ó, aqui ó, agora pra Terceira Guerra Mundial, vamos fazer isso esconder aqui ó. Ah, vamos esconder do Putin Ó, aqui. Natan, já pegou os arames pra lá. Olha, guarda que é sempre necessário, viu? É, sempre é bom. Tinha que ter feito churrasco aqui, ó, meu filho. Toda a vida, né? Mas, Tem até a churrasqueira, tudo ali, ó. mas tinha que ter feito O problema é descer com um apetrecho. uma sacolinha cada um. Ô, seus... É. Veio sofrido porque não tem experiência que nem eu, mas E aí, Lerton? Como é que tá a experiência na eu não trilha? gostei dele. Não nasci pra isso. Bora, Lupin! Não desista!